João Gustavo voltou a comentar sobre a polêmica com o show de tributo à irmã Marília Mendonça. A ausência de figuras importantes para a carreira e a vida da sertaneja, mas especialmente as duplas Maiara e Maraísa e Henrique e Juliano, ainda rende discussão na internet. Na noite desta segunda-feira 5, João nitidamente perdeu a paciência sobre o tópico no X, antigo Twitter. Eu estou cansado, é bom que o assunto não morra, já que tem gente que não quer que ele morra, porque quando eu decidi abrir a merda da minha boca para falar, eu juro que não vou deixar nada para trás. Tudo de horrível que fizeram e que eu guardo desde sempre, tudo que vivi calado com a Marília, eu vou falar. Então, não esfriem o assunto, iniciou. Sem entrar em detalhes, João assumiu uma guerra contra o que parece ser os bastidores da indústria musical. Que minha cabeça role, que meu sangue escorra no chão, mas a minha guerra é correr atrás de cada gota de suor que minha irmã derramou para encher bolso de pessoas. Então esperem que vocês vão saber, porque esta é minha guerra, escreveu. João ainda trocou farpas com fãs de Maiara e Maraísa. A primeira justificou a ausência do tributo por não ter condições psicológicas de retornar ao local, o estádio Allianz Parque, onde elas fariam o maior show da turnê, Festival das Patroas, anunciada cerca de um mês antes da morte de Marília. Eu vou provar para todo mundo quem são as pessoas que vocês amam e que disseram a vida toda que amavam a minha irmã. Vocês não perdem por esperar, disse o filho caçula de Ruth. João também rebateu diretamente o comentário que citava Maiara e Maraísa. As meninas sentem muito a falta de Marília também, escreveu um perfil. Cara, cala a porra da sua boca que você não sabe nem a metade do que acontece por trás desse meio nojento. Então, não ouse dar palpite de algo que você não tem conhecimento algum. Vai arrumar alguma coisa que você saiba o que está falando para comentar e me deixe em paz, disparou o ex-cantor. Por fim, João rebateu críticas de que viveria às custas da herança do sobrinho. Léo, o único filho de Marília, estão falando que vive às custas do dinheiro do Léo, porque cada um de vocês, seus porcos, não procuram abrir uma auditoria para ver se eu mexo em dinheiro do Léo. Perguntem ao pai dele, Murilo Rufi, seus banjos com o dinheiro do filho dele, seus imundos, podres do caralho, detonou. A cantora Maiara da dupla sertaneja com Maraísa se pronunciou novamente a respeito do tributo à Marília, com previsão para outubro deste ano em São Paulo, durante um show na última segunda-feira 5. A artista reforçou o motivo para ter recusado participação no show de homenagem à eterna rainha da sofrência. A nova declaração da irmã gêmea de Maraísa aconteceu em meio à polêmica sobre a ausência da dupla no evento, que dividiu opiniões na internet. Nos últimos dias, as cantoras receberam um follow de Dona Ruth e João Gustavo, mãe e irmão de Marília. Além do comunicado oficial sobre recusa ao convite, Maiara ressaltou em sua apresentação que não precisa sair do palco para homenagear a grande amiga. Quem conheceu a Marília fora do palco era maior do que a artista, né? Muito maior. E realmente, a gente tem a grande honra, eu não sei por que ela fez isso, de gravarmos as últimas músicas dela em vida, nas patroas. Não sei por que ela fez isso, né? Mas eu me sinto muito honrada. Só que eu sei que eu não preciso sair desse palco para fazer homenagem nenhuma, na verdade. Foi ela que me escolheu e me colocou nessa situação de todo show. Tem que cantar pra ela. E na verdade, a maior homenagem nunca vai ser, porque pra mim a voz dela até hoje é a maior voz do Brasil e do mundo. Eu não consigo cantar melhor que ela, nunca vou conseguir, meu Deus!